Olá, meus irmãos, minhas irmãs, ovelhas queridas e amadas desse nosso grande Deus. Agora são 18 horas, o dia está se pondo, não é verdade? O dia está acabando e a noite começa a surgir. Nós chamamos a oração ao cair da tarde. Esse número é inspirado na palavra de Deus, porque a Bíblia fala que ao cair da tarde Jesus faz sinais e maravilhas. Não é fazia, não. Jesus não é um Deus do passado, ele é um Deus do presente. Então eu posso falar, faz, porque se você crê, ele vai fazer na sua vida também. Por isso essa oração. Agora há pessoas voltando para casa do trabalho, há pessoas no meio do trânsito, há pessoas de ônibus, a pé, de bicicleta, de Uber, táxi, estão voltando para casa e precisam de uma cobertura espiritual da parte de Deus para chegar em casa em paz e descansar para amanhã ter uma nova jornada na vida. E eu quero dizer para você que nós vamos fechar esse dia com chave de ouro. Nós vamos fechar esse dia extraordinário que Deus nos deu com chave de ouro. Eu me lembro de uma palavra lá em Atos, quando o apóstolo Paulo, ele é expulso de uma cidade e espancado, jogado ao chão, ele se levanta e Deus fala: Paulo, volta para lá, fale e não te cales. Eu ainda tenho muita gente nessa cidade, ou seja, Deus, ele sempre coloca alguém que pode nos ajudar no nosso caminho. E nós não devemos parar. Fale, eu vou colocar aqui, ó. Fale e não. Deus deu agora a palavra, por isso que eu vou colocar aqui agora. Pronto, já achei aqui, ó. Atos 18, versículo 9 e versículo 11. Nossa, Deus acabou de entregar agora, hein? E disse o Senhor em visão para Paulo: Não temas, Paulo, fala e não te cales, porque eu sou contigo, e ninguém lançará a mão de ti para te fazer mal, pois eu tenho muita gente nesta cidade. Expulsaram, Deus mandou ele voltar, Deus colocou pessoas no caminho dele para ajudar ele, para abrir porta para ele, para abençoar a vida dele, e Deus falou assim: Ó, continua, porque eu sou contigo. Sabe o que aconteceu? Paulo ganhou aquela cidade inteira para Jesus. Isso acontece quando uma pessoa não desiste. Ela não desiste, ela foi jogada para cair, ela foi tentaram destruir, tentaram parar, mas ela está lá, resiliente, buscando, orando. Isso que eu tenho para falar para você. Fale e não te cales. Continue. Deus é contigo, ele tem muita gente aí na sua cidade que ele vai usar para abençoar a tua vida. Vamos orar? Pega o seu olhinho, pega a sua água, pega a sua chave e ore comigo assim: Pai, em nome de Jesus. O Senhor tem muitas pessoas nessa cidade para ajudar todos que estão aí agora orando comigo. Desde o governador, prefeito, vereador, deputado, até a última pessoa, meu Deus. Todas serão usadas para abençoar a vida dessa tua serva, desse teu servo. Seja no trabalho, seja em casa, na faculdade, na escola, na rua, coloque alguém no caminho dela para abrir a porta para ela passar, meu Deus, para dar uma oportunidade. Faz com que a tua palavra venha se cumprir na vida dela. Não deixe ela desistir, meu Deus. Fortalece ela, que essa noite que se inicia, seja com chave de ouro. Ainda hoje venha notícia boa chegar, o celular venha tocar. A bênção venha se encontrar na vida dessa pessoa, meu Pai. Livra ela do acidente, da bala perdida, do incidente, dos infortúnios da vida. Livra ela das dívidas, livra ela da morte, das dores, da doença. Livra ela do nome sujo, livra ela da separação, divisão. Livra ela, meu Deus, e abre todas as portas na vida dela. Essa é a oração ao cair da tarde, que eu realizo na minha fé e abençoo todos. Todos que estão nessa campanha do mês de abril, da abertura de todas as portas. Em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Consagra o olhinho, consagra a água, a chave, coloca poder e unção. No nome de Jesus, amém. Diga graças a Deus. Se unge com esse olhinho, joga essa água onde você quer ver o milagre e não desista. E quem compartilhar essa oração agora. Agora eu vou enviar para você aqui os Salmos 121. Pode me cobrar. Me chama aqui no WhatsApp,
que eu vou enviar para você esses salmos abençoados. E ele vai se cumprir na sua vida. Compartilha com um monte de gente. E não esquece de se inscrever no canal e apertar o sininho, a palavra toda, tá bom? E não esquece de me chamar se você precisar também. Afinal, nós estamos aqui para isso. Boa campanha, bom final de dia. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Um abraço.